223664. É que, Kono, chegou uma mensagem aqui pra mim, mano. De quê? Que o senhor Chan não pode mais do que 3 horas, não. Que o senhor Chan tem que ir, né, pro senhor Chan. Não pode. Agora pro senhor Chan, anda não logo. Pode. Não pode. Três horinhas não pode mais. Não pode mais que 3 horinhas pro senhor Chan. Tá, que 3 horinhas você já tá retirando. Eu tirei. Tá noiado, mano? Que isso, não, mano? Tem que parar de essas paradas aí. Certo, não aparece foto, nada. Que isso? Quem que é essa? E aí, moça? Ah, não, nem. Beleza? Prazer aí te conhecer. Beleza, cara, mano. Prazer. Ei, toca aqui. Qual que é seu nome aqui? Meu nome é Connor, e o teu? Diana. Diana? Jena. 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 Gema. Jena. Jama. Jena. Quê? Jana. Jena. Jana. Jana, ah, de Janaína. Prazer aí, Janaína. De Janete. Prazer, como? Aí, moça, como é que você faz pra fumar desse jeito aí, hein, moça? Fuma duas vezes. Caraca, ela tá flutuando, acho que a pressão dela tá lá no alto. Se fumar duas vezes, morre mais rápido? É. Menos tempo de vida, mano. Ó! Ah, ó, que brava! Vou ter que tirar foto disso. Que isso? Mano, não sei porque que eu tô assim, não. Eu faço questão de ficar aqui, ó, papai. É cheque sem ser vulgar. Parou, né? Time. Eu olhei, boa noite pro senhor. Você já mostrou a plataforma 934 pra eles? Que? Não, nem brinca com essas coisas. Não por posso favor, mostrar, véio. Não? Poxa, não. Que? Que coisa? Não, pra esses dois não. Me mostra, moço, eu sou bem curioso. Quem que é essa? Poxa, coruja, não seja uma pessoa ruim. Aí, CJ, nem sabia que você fumava, mano. Eu sou a filha da Renata. Você é a filha da Renata? Aquela que tava assim naquela festa. Ah, e aí, Jéssica, beleza? Que é isso, mano? Aquela festa lá da Benis, que tava todo mundo um pouco assim, diferente, sabe? Mas por que você tá fazendo isso? Ai, CJ, que porra é essa, mano? Ele bom, tá meio estranho, sei lá. Mas o Coruja mostra pra vocês, então. Depois eu mostro pra ele, fica tranquila. Vai mostrar. Sabe fumar com estilo, hein, CJ? Ô, deixa eu te falar uma parada, mano. É uma coisa engraçada. Vamos supor, mano, que assim, você tá... Você pensa assim, mano, que você tá... Pera aí, rapidinho, pera aí. Vai lá. Deixa eu tirar foto. Aí, mano, tira rápido que eu nem gosto de fumar, mano. É, mano, vai. Muito bom, ele é muito bom. Caraca, mano, tá parecendo as vizinhas fofoqueiras, mano. É verdade, mano. Aí, cadê o Takaro, mano? Quem? O cara que tava aqui do nosso lado. Entrou em promoção e compraram. Ai, sério, mano. Boa. Olha um carro. Ah, não, cara. Fala com ele. Caralho, nos 45 do segundo. Porra, aqui o alarme é muito rápido. Entendi, mano. Como é que fudeu, nós vamos de F. Vou ficar perto do Coruja. Vocês estão doidas. Aqui não pode ter sequestrado, não? Não, você precisa ser sequestrado aqui, mano. Ah, tá. Não, sequestrado pode. Você aí, cara. Espera aqui não pode ser sequestrado. Não pode rolar carro. Não, aqui não, aqui não. Ah, entendi. 2 meses. Pode levar preso, então. Fudeu, mano. E na frente do dono ainda, mano. Você não tem jeito não, viu, mano. Você não tem salvação mais não, velho. Na minha frente é que ele leva meu carro. Mostrar o dedo pra mim é fácil, mano. Difícil é colocar ele na minha bunda. Aí, mano. Que é isso, cara? Agora que eu lembrei, mano, eu nem quero roubar. Olha o que eu tenho, CJ. Que isso, mano? A menina é suicida? Aí, CJ, olha o presentinho, mano. Como que você ganhou essa porra, mano? Sei lá, mano, naquela baguncinha lá, mano. Seu rabo, como que você pegou isso aqui? Ah, mano, o cara falou aí, mano, pra fortalecer vocês aí pra voltar, tem um GTR vermelho ali em cima, pode levar nele. E outra coisa, mano. Ganhei 100 mil, mano. O quê? Ganhei 100 mil, mano. Porque ele falou assim que amanhã ele vai ligar pra gente, porque a gente vai ter que sequestrar sei lá quem, mano.
Ou seja, ganhei 100 mil de 400 mil, mano. Já vai ser um puta adianto pra nossa dívida. Não, a gente tá devendo 1 milhão e 400 mil, 500 mil. Então, mano, se a gente conseguir 500 mil, a gente já tá pagando um terço da dívida. Tem certeza, mano? É que eu não sou bom em geografia. Com certeza, mano. Pode confiar em mim. Você tá viu eu falando pra você alguma coisa que nunca deu certo? Tá, eu vou lá na Elementos desafiar alguém valendo 100 mil, mano. Mas se a gente perder... Ah, não, mano! Não começa não, mano! Mentira, eu não ganhei 100 mil, não. Eu nem sei de quem que é esse carro, mano. Nem fudendo. Eu posso passar a mão na pena? Quê? Eu posso que passar isso? A mão na pena? Vai, só pra pena, conferir. Pô, só pra... Não. Ela não tá acreditando. Não, não, tá. Não tá acreditando. Tá. É uma zorinha de verdade. É dois terços, não, mano. É um terço. E me diz uma coisa. O que você come? Você come comida ou você come minhoca? Não pergunta isso. Ele come ratos. Ratos ladrõezinhos de carro, né? Ratos, passaporte. E aí, mano? Qual o plano, mano? Aí, mano, eu tava pensando aqui muito rápido, mano. É... Você vai fazer o que hoje, mano? Ah, mano, acho que eu vou a Mimi. E tu? Você vai a Mimi? Ah, então, mano, eu também não sei, mano. Eu... É porque amanhã é um grande dia, mano. O que vai acontecer amanhã, mano? Ah, sei lá, mano. Aí, amanhã que a gente vai fazer a missão da menina lá? Ah, não sei, mano. Ela não confirmou pra mim a data ainda, não. Cara, mas olha pelo lado bom. Hoje a missão secundária era conseguir grana. A gente conseguiu, mano. É? A gente deu boa a missão de hoje. Aí, você acha que vale a pena a gente subir na Elementos e já ir pagando eles antes que dê merda e a gente perca esse dinheiro? Eu acho melhor a gente... Nossa senhora, aí tá pilotando. Ave, sabe? Mano. Eu acho melhor. Olha! A gente... Olha! O cara deixou o cara. Ele não vai fazer isso, não. Ele fez, mano. Cagou! Foda-se! Cagou! Voltou. Foi buscar um negócio, a chave ali no bar. Oi! Caralho, o cara tá revoltado, mano. Tá muito puto, mano. Essa merda, velho. Vem na empatia que ela deve estar tudo errado, Adriano. Tá bem aí, mano? Você não consegue tirar o caminhão daí, não? Não, nem quero mais tirar essa merda aqui. Vai pro lixo também. Que isso, mano? Ah, pelo amor de Deus, essa merda aqui não sabe nem virar o volante. Entendi, achei que era, mano. É? Achei que era direção hidráulica, isso aqui é mais pesado do que a... Não, relaxa, mano, eu tenho o dom, mano, eu vou estacionar... Ah, polícia! Meu pai amado. Não, tá amado. Tudo bem, relaxa. Vai, ladrão! Só daí, só daí! Ô, CJ! Meu Deus, mano! Não, CJ! Tá daí, mano! Corta pela irmã! Esse é bom no... Esse aí deu pra ver que é bom na direção, né? Ele vai atropelar o coruja, velho. Vai te operar quem? É o Batman? Fudeu. Ah, mano. Esse aí é o CJ caminhoneiro. Aí, mano. É, o CJ caminhoneiro. O CJ, Respeita o CJ caminhoneiro. Largou a carne de emprego lá pra virar caminhoneiro. Não, mano, mas você é caminhoneiro? Não, me ensina aí. Tem um sertão nejo. Tá, aí, carinha que tá agredindo o caminhão. Meu, né? O que você faz da sua vida? Ué, se eu tô num caminhão de entregar cerveja, eu falei o quê, homem? Plano que eu sou filho, só tem uma coisa. Mas ainda né? Aí tu tá tirando. Seu filho, tá tudo foto amarelo. Cara, mano. Qual que é seu nome, velho? Jurandir Fagunde. Olha. Faz com quem? Fagunde. Faz com onde? Com um balinho de gude. Entendi. Ah, eu quero fazer desse jeito. Por meio que foi acontecendo. Aconteceu, um feed organizado, entendi. Pô, mas você não quer comprar um negócio novo, hein, mano? Porque aquela porcaria ali deve estar tudo... Mano, você é o primeiro cara que faz isso com o caminhão que eu vejo na vida, mano. Rapaz, eu sou especial. Sou espetacular. Nossa, cara, eu nem acredito que você conseguiu roubar um GTR, mano. Eu não roubei não, mano, ele só me deu. Ah, você acha mesmo que eu vou acreditar que o cara simplesmente deu um GTR? Mano, é meu cria, mano. Eu sei que você conseguiu roubar esse carro. Eu tenho certeza, mano. Pera aí que eu tô... Não, mano, na verdade eu não roubei não, mano. Eu, tipo, ele me deu mesmo. Não, eu sei que você roubou, mano. Precisa ser humilde, não. Tá, então tá, mano. Nossa, quase que você bate no carro, mano. Não, mano. Eu sou profissional nesse carro. Tapa! Nossa, mano. CJ, por favor, mano. Por favor, mano, eu consegui esse carro, não tem nem 5 minutos.
É verdade. Foda-se, vou roubar a bicicleta. Mano, eu perdi todo o meu dinheiro naquela hora que eu caí. O carro já tá puta. Eu caí na água, naquela hora eu perdi todo o meu dinheiro, mano. Cocô, eu acabei de ver um com 49 mil. Mas cocô, 100 mil. Se eu 49 mil, dá quanto? Alô? Ai, meu Deus, querido, caralho. Ai, desculpa. F-fone. F-fone? F-fone, porra. O que você tá fazendo? Tô dando fuga da polícia com o carro que eu roubei, e você? Ai, eu tô tentando resolver aqui. Ainda não deu certo, não? Tô esperando ainda. Putz. Espera aí, você já vai já ou não? Não, eu vou esperar. Espera aí, dependendo se faz alguma coisa. Faz uns roubos aí, dá uma fuga nos policiais, já era. Fechou. Uma baguncinha, fechou? Fechou. Beijo. Beijo. Fala aí, man. Brrr. Eu tenho 40. Mano, escuta. Mano, eu tenho 165 mil no banco. Tá. Você tá conseguindo fazer com dois pulmão? Uhum. E você? O meu tá funcionando bem, mas minha voz tá uma bosta, mano. Com só certeza. Pra você, aparentemente. Mas, mano, deixa eu te falar. Eu tô usando dois coração, mas você lembra que, tipo, tinha um filtro pra garganta ficar boa que você me falou? Sim. Eu fiz a gambiarra que eu não tô usando, não, mano. Tá dando certo. Sem nada. Sem nada? Aham, liso. Pelas bombas do poeta. Sim. Como que você fez isso? Sei lá, mano, deu certo tá aqui. Tá bom, depois você me manda algumas fotos. Tá. Escuta, eu tenho 49 mil. Você tem mais 5 mil? Quantos mil que a gente tem? Você tem quanto? Eu tô com 49 mil, mano. Mano, a gente tem praticamente 200 mil no total, mano. Caralho, mano. Fora os 400 mil que vai cair na conta amanhã. Aí, vou comprar uma roupa já que eu te dei a minha. Ah, então você me deu sua roupa, né? Aí, mano, você gosta de aventura? Eu vou puxar isso aqui então, hein? Tá, então puxa então, você não é doido, Zé. Aí tá tirando, hein, mano. Sorte que alguém já puxou, hein? Vambora. Ah, vamos fazer um caixão de você dormir então, mano? Só pra comemorar. Vamos. Foda-se, saideira. Calma aí, galera, deixa eu sair o time antes de... Bom, que eu mijo aqui dentro do carro. Vai, Cono, eu seguro você mija. Quando eu voltar, tu puxa, tá? Por que, F? Por que, F? Alô? Mano, você lembra aquele carro branco que parou perto da gente aqui? Mano, tu não tá ligado, mano. O que eu acabei de fazer? O quê? Mano, eu tava distraído conversando, pensando alto aqui. Sem querer, eu puxei, em vez de caixa registradora. Pera, fala um pouco mais alto. Eu puxei. Você lembra aquele cara de faixa que tava de faixa na cabeça? É sério que tá. Aham. Tu viu isso, mano? O que aconteceu? Você sabe. Enfim, aí eu acabei puxando. Nossa senhora. Pera aí que o CJ tá falando junto com você. CJ, tô no telefone, mano! Pera aí, eu não tô entendendo nada, mano! Carro barulhento da desgraça, mano! Desculpa, mano. Fala de novo, pode repetir? Ele chama Gago? É o Gago? Quem mais que tava no carro? Ah, o outro não tem nem ideia. Você tem esse número do Gago? É o quê? Você tem o número do Gago? Não tem número de nenhum dos dois. Não, mas tá bom então.
Beijo, beijo. Tá. Pode falar agora, mano. Hã? Pode falar agora, mano. É... 5 quilos de linguiça, dá pra gente comer? Desculpa, né? Isso que eu ia falar. Mano, vamos... Alguém já puxou, mano. A gente não vai conseguir Sim, mano. Nesse horário os caras ficam aí rodando todo quanto é canto. É, não tem como. Eles vão ficar o tempo todo. A gente pode bater em algum carro e arrumar uma confusão também. Quer, mano? Você vai tentar arriscar? Caralho! Aí, não mexe comigo. Falou, meu mano? Você fica na sua aí, seu merda. Caralho! Caralho, mano. Você tá maluco, mano? Mano, por que caralho você fez isso, mano? É uma bagunça, mano. É o que eu faço da minha vida, mano. Segura o control, pelo amor de Deus! Eu consigo fazer o que eu sei o que eu tô fazendo, relaxa. Caralho, mano! Vou falar, mandou muito, mandou muito. É uma lenda, menino, moleque prodígio. Conhecido como... Ah, não sei. Quem, mano? E aí? Ave Maria, você aí foi braba, mano. Gostou, né? Como dar fuga só no reto? É. Só no reto aí é foda. Só no reto, mano. Você gostou, né? Então toma esse bico aqui, então, pra você não falar que eu não dei um bico, ó. Gostou, né, meu cara? E aí? Foi com emoção ou sem emoção? Foi com emoção. Ó, ainda tomou a manobra ainda pra você deixar de ser otário. Sim. Gostou, né? Com certeza. Não, tá com barulho de que o pneu vai furar. Será? Não, vai não, eu confio, mano. Tem que ser mais pessimista, mano. Começar a confiar, tá ligado, mano? Ó. Entendeu? Boa, mano. Nossa, aí, vamos finalizar com essa cena linda do pôr do sol. Nós dois se beijando. Quê? Nada, não. Chega aí, mano. Deixa eu te mostrar um negócio. Aí, mano. Eu tenho uma ideia. O quê, velho? Chega aí. Tá. Tu tá preparado, mano? Ei, mano. Claro, o quê? Pera aí, mano. Que isso, cara? Mano. Vou cair em pé, mano! Caralho! Caralho! Mano, eu sou a linda! Mano, tu mandou muito! Bam! Tá, você acha que o Corujão não tá aqui, mano? Porque se ele tivesse, a gente tava fudido, mano. Sim, mano, só é você que tá vendo isso aqui, né? Você tá ficando. É doido. Óbvio, mano. Ninguém tá vendo isso. Mas aí, tu mitou, mano. Na cagada, mano. Mano, você mitou. Caralho, mano. Mano, você percebeu que você bateu no carro da polícia, mandou um cara se fuder, bateu nele. Tipo assim, de graça, mano. Pra esse cara sentar tiro na gente, era só pela baguncinha. Caralho. Mas aí, nós teríamos finalizado com chave de bode. Sim, mano. Porque, mano, hoje rendeu, mano. Caralho, 5 horas já. 5? Caraca, eu tô com 4. 4? Aqui já deu 5 já, mano. Eu entrei hoje um pouco mais cedo, mas eu perdi metade do meu tempo tentando configurar minha mãe. Então deu na mesma. Que viagem. Ó, você toma cuidado. E agora? Cara, agora a gente tem duas opções, mano. A gente se esconde daqueles caras lá ou a gente faz mais baguncinho. Que baguncinho? Ué, mano, com esse horário é meio foda, tá ligado? Uhum. Porque... Bom, são quase 2 da manhã. Daqui meia hora acaba. Fudeu. É, aí meia hora vai ficar paradão o bagulho, tá ligado? Então, basicamente a gente tá entre o parado. Boa, é isso. É isso o quê, mano? Pega aí então, mano. Bunda. Cara, confio em você, mano. Conan. Não queria te botar pressão, não. Mas tem muita gente atrás da gente.
Arigson! Vai, Kuno! Ai, meu Deus, eu te amo, homem! Vai se fuder! Seu perfeito do caralho, pauzudo! Brincadeira, desculpa! Foi mal. Caralho, mandou muito! Fala a verdade! Mandou muito! A Linda tá viva! Mandou muito! Mano, tirou onda, mano, tirou onda, de verdade. Toma! Só pra comemorar aí, já vai sair o pneu. Mandou muito! Caralho, mano! Passou por baixo, puxou por baixo, não vi. Mano, você mandou demais. Você mandou demais. Essa ali foi diferenciada. Nunca tinha visto ninguém fazer essa ali, não. Abandona o carro. Vamos subir aqui, a gente abandona. Ai, fodeu. Ah, vocês estão achando que o pai tá off? Tá maluco? O pai tá muito bom. Ai! Relaxa, mano. O reflexo tá on. Deita aí no chão, mano. Deita no chão. Tô deitado, mano. Eu também. Desde quando você pilota bem assim? Aí, mano, na verdade eu nem sei como, tá ligado? Acho que eu aprendi com o meu primo. Não foi você que deu essa fuga. Foi eu, mano. Não. Foi eu. Não. Ah, tá falando que fui eu, mano. Ah, você tá... Você foi enguiçada? É. Mano, digamos que eu fiquei um tempo treinando, tá ligado? Eu achava muito que, tipo, tinha que melhorar na fuga, mas aí eu parei de treinar pra fazer baguncinha, né, mano? Ah, entendi. Então, mano, mas foi você mesmo ou foi seu primo? Foi eu, mano. Que meu primo? Não sei não, hein, mano. Aí, tá, mano. Mas... vai fazer o quê? Cara, então, eu vou de F. Vou dormir. Vou de F também, então, mano. Tá, então a gente vai de F junto, fechou? Já, tu tá ficando doida, mano. Fica paradinho assim que eu vou acertar.